Se você tem o hábito de ranger os seus dentes, não pule esse vídeo que eu vou te explicar tudo sobre o que está acontecendo. Meu nome é Stephanie, sou cirurgiã dentista e hoje eu vou falar sobre o bruxismo. O bruxismo é um hábito involuntário e funcional caracterizado pelo ranger e o apertamento dos seus dentes através da contração da musculatura da mastigação. Basicamente, nós temos dois tipos de bruxismo. O bruxismo diurno, que é quando você aperta e range os seus dentes durante o dia, e o bruxismo noturno, mais conhecido como bruxismo de vigília, que é durante o sono, você está ali o tempo todo rangendo e apertando os seus dentes. Se você sente dores de cabeça constante, dores na região da mandíbula e dores frequentes no ouvido, esses são os sinais que você pode ter o bruxismo. E além desses sintomas, o bruxismo também pode causar enxaquecas, devido às dores de cabeça constante, o desenvolvimento de DTM, que é uma disfunção temporomandibular na ATM, e até problemas de ouvido. E assim, gente, nós vivemos em uma geração em que várias pessoas sofrem de problemas como ansiedade, depressão, estresse, e tudo isso favorece para que você tenha o desenvolvimento do bruxismo. Quando o paciente ele chega na minha cadeira com esses questionamentos que causam o bruxismo, eu procuro ali a melhor forma de tratamento para ele. Dependendo do caso, eu posso até encaminhar para um psiquiatra e um psicólogo para estar ajudando nessa situação. O tratamento são aquelas plaquinhas de acetato, ou seja, a gente vai pegar o paciente, depois da anamnese, vai fazer uma moldagem e encaminhar para o laboratório estar confeccionando essa plaquinha. Agora, nesse exato momento, onde quer que você esteja, você vai observar. Quando sua boca está fechada, os seus dentes tocam um no outro e se você sente essa musculatura contraída. Se isso também acontecer, é sinal que você deve sim procurar o seu dentista.